E aí, tio? Cachorreira! Cagão, filha da... E aí, tio? Olha aqui, seu viado. Filmou pintinho. Tá bom, já. Ô, vai lá, cara, quer tomar banho, pô. Tomar banho, porra. Vai. Ó, o chuveiro tá aqui, viado. Hã? Vou tomar banho, hein? Não, sabe o que eu vou tirar? Salve, porra.